Hoje é a minha festa de aniversário, a festa do pijama. Se você está chegando agora aqui no meu canal, aproveita para se inscrever aqui e assistir outros vídeos. No final do vídeo eu vou deixar os dados de quem fez a decoração da festa e todas as gostosuras. Agora eu vou chamar os meus primos. Cadê a Aninha? Ei! Que gostoso! Tá todo mundo aqui se organizando nas suas cabanas. É um biscoito de chocolate e um tapa-olho. Oi! Não precisa fechar, não. Porque a gente não consegue dormir. Pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Tudo! Então como é que é? É tique, é tique, é tique, é tique, é tique. É hora. A gente já cantou parabéns, aí agora vai ser a hora de brincar, depois a hora da leitura e depois a hora de dormir. Agora é a hora da leitura, eu vou desligar o rádio. Hora dos jogos!
Já fizemos a hora do parabéns, a hora da leitura, a hora da brincadeira. Agora é a brincadeira de lanterninha e soneca. Quem que vai contar a historinha? Primeiro, a Ana Carolina vai contar a historinha pra todo mundo dormir. Vai, Aninha, conta. Era uma vez que uma menina tava na floresta. É que medo. Uma menina tava na floresta. Um menino. É pra ter medo ou pra dar risada? Ela tá contando a mesma história umas, sabe, 3 vezes, sabe? Uhul! Isso, esse foi meu aniversário de 12 anos, com meus primos fazendo festa do pijama. Tchau, câmera. Tchau. Eu queria agradecer a Canto Provençal, fez essa festa incrível pra mim, super decorada e super fofinha, no tema de coruja. Vocês viram toda a decoração da festa, que é muito fofa. Eu amei tudo. E quero super agradecer a Caramelle Doces Finos, que fez todas as gostosuras da festa. Toda aquela mesa decorada de doces e confeitos, foi ela que fez. Além de lindos, eram uma delícia. Foi super legal porque tinha cabaninha, grama falsa, as luzinhas, tudo muito decorado, com móveis provençais. Eu espero que vocês tenham gostado de assistir esse vídeo da minha festa, porque eu amei. Então eu quero agradecer as duas parceiras que fizeram essa festa pra mim e um super beijo. Se você gostou, clique em gostei pra me incentivar, se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo, adicione esse vídeo aos favoritos e até o próximo.